Uma família engraçada que é dona do lugar. E o nome dela é... É Família Buscapé. Muito bem, pessoal. Família Buscapé vai começar mais uma aventura hoje. Nós vamos conhecer o interior de Camboriú até Nova Trento. Nós vamos ao Santuário de Madre Paulina. E mais uma aventura que a gente vai contar passo a passo para você. Saber como é que se faz, com quem falar, como chegar, o que a gente vai encontrar pelo caminho também, né? Que é uma aventura que a gente não fez ainda, que é o caminho de Madre Paulina. Caminho que ela própria fez para Camboriú. Isso aí, a gente não conhece, a gente vai se surpreender e mostrar para você também, para você saber como é que vai, onde vai. Pelo que o Marcos, que vai conosco, também nos disse, tem muito lugar legal, tem muito ambientes legais para conhecer e tudo. Você conhecer uma vinícola de 100 anos de história, essa vinícola. O Marcos, que é nosso guia, está sempre junto nessas parcerias aí do Mochilão da Família Buscapé. Agradecer eles, como sempre, né? Gentilmente, convida a gente para fazer esse turismo de experiência. A gente testa as trilhas, testa os passeios para depois levar aí um passeio de qualidade, como é de costume do Marcos, aí para todo mundo ter um prazer de conhecer com segurança sempre, com conforto, né? Quando é possível, mas sempre com muita segurança e conhecimento. E detalhe, como é que nós vamos para lá? De Braddock. É o caminhão 6x6 do Exército, 1945. E durante esse programa a gente vai contar um pouquinho da história do Braddock. Da onde ele surgiu, aonde ele estava e como ele chegou aqui a Alex Tour. A gente conta no caminho. Vamos lá. Não se complicar. E o nome dela é... É Família Buscapé. Bem pra lá, do fim do mundo, nunca mais em Brejo sei que eu vou parar. Visitei, mas não gostei da família mais gozada do lugar. E o nome dela é Família Buscapé. Muito bem, pessoal, então vai começar nosso passeio. Nós vamos conhecer agora aqui por Camboriú. Nós vamos até Madre Paulina, próxima Madre Paulina. Caminho que ela fez quando passou por aqui, ela fez a pé. Nós vamos com o Braddock, esse caminhão do Exército de 1945, todo reformado, adaptado para passeios. E nós vamos fazer esse turismo de experiência junto com o Marcos, junto com o Flávio, com a Elisa e o pessoal. A gente vai contando passo a passo como é que é essa viagem, como é que é esse passeio, e também no caminho a gente explica como você pode fazer esse passeio com o Braddock. Vai ser muita emoção, né? Com certeza. São 64 quilômetros, então, claro. É denominado até tipo uma mini Compostela, né? A Via Compostela, mas o caminho de Compostela, desculpa. Mas assim, a gente vai fazer de carro, vai ser muito legal e você vai aprender tudo com a gente, tá bom? E é um turismo de experiência, porque você pode fazer a pé, pode fazer de bicicleta, pode fazer de carro, pode fazer com o Braddock, pode fazer com guia, sem guia, mas são vários pontos aí que tem de apoio também para o pessoal conhecer e ter também um conforto aí, segurança principalmente, né? Segurança é a palavra-chave. E a gente vai com segurança aqui com o Braddock. Muito bem, nosso passeio começa pelos Caetés, local onde fica guardado o Braddock. Serão cerca de 64 quilômetros de estrada de chão, praticamente 100% estrada de chão. Alguns pontos de asfalto ou calçamento no caminho. Terreno apropriado para o Braddock. Mas não só isso a gente vai ver pelo trajeto. Vamos ver pontos de religiosidade, pontos de parada. Apoio também para quem escolhe fazer a trilha da Madre Paulina a pé, onde o Marcos e a sua equipe dão todo o apoio e atenção também aos peregrinos. Há vários pontos de parada, há uma gruta que fica logo após a igrejinha. Nós paramos também na igrejinha dos Caetés, um marco histórico, muita história para contar nessa igrejinha. Foi reformada, foi recuperada e a gente mostra para você a parte externa desta igreja. Fizemos a primeira parada, depois da saída da casa do Braddock, com Alex Tour, fizemos a parada então nessa igrejinha dos Caetés. Após a igrejinha, seguimos mais alguns quilômetros pela frente e chegamos ao Hotel Fazenda Caetés, onde o proprietário do hotel construiu uma gruta, uma capela para a parada e descanso dos peregrinos. Neste local, o peregrino encontra banco para descansar, água potável para encher a sua garrafinha, a sua térmica com água e também um momento para religiosidade.
Nós visitamos a Grutinha, tivemos aí o prazer de conhecer e apreciar esse ponto de descanso, ponto de silêncio e ponto de oração. A equipe toda parou para conhecer a gruta em honra à Madre Paulina, que fica no Hotel Caetés. Vem pra lá, do fim do mundo, certa vez em Brejo sei que eu fui parar. Visitei uma família engraçada que é dona do lugar. E o nome dela é... é Família Buscapé. O marido é o Lucifer, mas quem manda lá na casa é a mulher. A chulipa é muito forte e a... e o nome dela é... é Família Buscapé. Eu jantei, mas não gostei. A chulipa me deu sopa de jabá. E depois, um horroroso e mal cheiroso... No meio do caminho, encontramos placas de sinalização, demonstrando qual o percurso a seguir até o Santuário de Madre Paulina, quem vai pelo interior aqui de Camboriú, de Tijucas, até Nova Trento. Mas também encontramos um percalço, problemas na estrada para o Bradock passar. Mas claro que, como estamos no grupo, a união faz a força e foi tudo resolvido rapidamente com a retirada de tubos que rolou com a chuva da noite anterior, fechando assim o nosso trajeto. Mas a equipe foi junto, unida e retirou todos os tubos e assim seguimos nosso caminho. Ela é... é Família Buscapé. O marido é o Lucifer, mas quem manda lá na casa é a mulher. Pessoal, agora ligando o ar-condicionado do caminhão. Ar-condicionado, abertura do, da janela, né? Quando eu quis tomar um banho, procurei, mas não achei nenhum banheiro. Me disseram que a família toma o seu banho de lama no chiqueiro. E o nome dela é... é Família Buscapé. Eu jantei, mas não gostei. A chulipa me deu sopa de jabá. E depois, um horroroso e mal cheiroso ensopado de gambá. E o nome dela é... é Família Buscapé. Violeta, muito assanhada, o seu noivo Ferdinando que beijar. O coitado não é de nada, foi saindo para não se complicar. E o nome dela é... é Família Buscapé. Vem pra lá, do fim do mundo, nunca mais em Brejo sei que eu vou parar. Visitei, mas não gostei da família mais gozada do lugar. E o nome dela é... é Família. Muito bem, no meio do caminho desse nosso passeio até a Madre Paulina em Nova Trento, nós encontramos este riacho. O Marcos e o Júnior resolveram se refrescar com uma água gelada que vinha desse córrego, mas refrescante para o dia de muito calor. É Família Buscapé. Depois desse banho refrescante aí do Marcos e do Júnior, quem foi para o banho foi o Bradock e todo mundo que estava dentro. Ponte? Ponte não, o Bradock quer rio. E o Alex levou então o Bradock para atravessar o riacho por dentro do canal. Vai,
família busca pé. Quando eu quis tomar um banho, procurei, mas não achei nenhum banheiro. Me disseram que a família toma o seu banho de lama no chiqueiro. E o nome dela é... É Família Buscapé. Muito bem, pessoal do Mochilão da Família Buscapé. Estou aqui com o Flávio, ele que é da Alex Sur. Aqui, esse local aqui, é onde ele encontrou o Bradock. E o Bradock não estava nesse estado também, né, Flávio? Não, foi não. Totalmente recuperado. O Bradock foi feito uma reforma nele todinho. Estava totalmente deteriorado, né? E a gente fez uma reforma completa mesmo no caminhão. Hoje é outro caminhão. E, Flávio, como é que chegou até aqui? A gente está entre Camboriú e Tijucas, que já pertence a Tijucas, né? Sim, uh-huh. Nós estamos aqui no Rancho do Joel. Como é que você chegou até aqui? Porque é um lugar no meio do mato. Isso, aqui a gente chegou por um acidente. Eu vim aqui para... Para conhecer a região, que me falaram do caminho da Madre Paulina, tudo, eu vim, peguei a minha moto e saí andar no barranco aí. E eu, acidentalmente, eu vi o caminhão dentro, embaixo de uma cobertura lá, fazia mais de 15 anos que estava naquele local. Quando eu olhei o caminhão, eu falei, é esse o cara que vai fazer essa rota aqui. E hoje tá aí, grandão. Agora tem recuperado e passando de onde ele surgiu, do nada para essa belezura que é o Bradock agora. Isso, hoje é o primeiro dia que ele está voltando na onde ele foi encontrado, né? Fazer a rota da Madre Paulina, né? Vai ser um passeio muito legal, venham curtir. Que legal, são duas histórias, né? O caminho de Madre Paulina, onde ela passou realmente aqui, e também a história dessa recuperação do Bradock, um veículo de 1945, né, Fábio? 1959. 59. O Bradock, ele é um caminhão da Segunda Guerra Mundial, né? É um caminhão feito já 6x6, ele é feito para trabalhar mesmo no mato, é um caminhão muito resistente. Reduzido, tem 10 marchas, é um caminhão totalmente seguro. A prova foi chegar aqui, precisou de usar o 6x6, né? Não, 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 hoje com o tempo, o jeito que estava, aí ele veio no, só com a tração traseira, não usou 4x4, não usou a tração dianteira. Ele veio muito fácil, isso aqui para ele é fichinha. Mas e, lembrando, né, Flávio, a gente está fazendo todo esse passeio, o Bradock com segurança. Com segurança. A gente está aí com o pessoal também, a equipe de mecânica junto, para fazer aquele teste, para deixar ele... afinado. É, e o caminhão ele nunca vai andar sozinho na estrada, ele sempre vai ter um carro de apoio com equipamentos necessários para fazer com que a viagem aconteça com segurança. Principalmente o mecânico, além de eu também sou mecânico, vai vir um outro mecânico junto toda a viagem para nunca a gente ter surpresa no caminho. E o legal é que assim, é um passeio que vem numa velocidade legal, dá para fotografar, dá para parar, dá para filmar, dá para ter muita emoção e também tranquilidade, porque mesmo com toda a questão da estrada de chão, vem com calma, vem bem confortável, né? Isso, o caminhão anda devagarinho, a ideia é um passeio, né? Então a gente vai lá, é 10 por hora ali, tranquilo, para tirar foto, se quiserem parar, a gente para. É um passeio bem legal, bem tranquilo, para todas as idades, vocês vão gostar. E conhecer um pouco da história também da Madre Paulina e do Bradock aqui, que tá, né? A gente tá contando essa história agora aqui no Mochilão da Família Buscapé. Flávio, a gente vai continuar esse passeio até chegar lá na Madre Paulina. Até chegar na Madre Paulina. Vamos continuar a viagem. Vamos lá, a gente vai contando tudo isso aqui no Mochilão da Família Buscapé. Pé, mas quem manda lá na casa é a mulher. A chulipa é muito forte e a família sempre faz o que ela quer. E o nome dela é... É Família Buscapé. Muito bem, pessoal, nossa viagem continua com destino a Nova Trento, Santuário de Madre Paulina. Nossa viagem segue, estamos neste momento em Tijucas. No próximo episódio você vai conhecer uma estufa de fumo que está sendo transformada em museu e também a primeira escola da região do Vale do Tijucas. Isso e muito mais no próximo episódio do Mochilão da Família Buscapé. Não perca, tem continuação e tem muita história ainda pela frente. Violeta, muito assanhada, o seu noivo Ferdinando que beijar. O coitado não é de nada, foi saindo para não se complicar.